Lamentavelmente, não ficaram. Brothers, a vossa aposta era de 100%. O Big Brother vai agora revelar o vosso destino. Brothers, alguns não se empenharam a 100%, com dedicação e paixão. Mas esta noite, brothers, as vossas atuações foram espetaculares. Parabéns, ganharam a aposta, brothers. O grupo das raparigas as abafa o caso, ou o grupo dos rapazes, Ombemboa. Um deles será vencedor amanhã, que ganhe o melhor grupo. Por agora, brothers, porque ganharam a aposta dos 100%, há uma surpresa para todos na despensa. Divirtam-se e boa sorte a todos.